Olha, atenção, chuvas intensas podem causar o transbordamento do Rio Acre nos próximos dias. E quem tem os detalhes direto lá de Rio Branco é o repórter Essimairo Carvalho. Boa tarde, Essimairo. Previsão é de muita chuva para as próximas semanas? Boa tarde, Fábio. É isso mesmo, Fábio. Neste momento, tempo nublado aqui no estado do Acre e previsão de chuvas para as próximas horas aqui na capital acrena. Hoje, o Rio Acre está em 11 metros e 1 centímetro, menos de 2 metros da cota de alerta, que é de 13,50. Por esse motivo, aconteceu no Centro de Convenções da Universidade Federal do Acre um encontro com representantes do Ministério Público do Acre, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros, da Defesa Civil e também das Secretarias do Meio Ambiente do Estado e do Município. Nesse encontro foi formado um plano técnico de prevenção e também de resposta a uma possível enchente, já que as previsões são de que o Estado do Acre deve ser atingido por uma nova enchente, a exemplo do que aconteceu no ano de 2021. A cota de transbordamento é de 14 metros, mas o tenente-coronel Cláudio Falcão, que é o comandante da Defesa Civil do município, alerta para esse risco de uma nova enchente já nos próximos dias. Por isso, algumas medidas já foram adotadas, entre elas a construção de abrigos em um parque de exposições aqui da capital acreana, Fábio. Essimairo, de alguma forma, os moradores que vivem nas proximidades aí, nas margens do rio, já tomam algumas precauções, né? Acabam se mudando de residência, aqueles que podem, claro. E o governo, por outro lado, tem também tomado ações entre 2021 para cá? Foi possível fazer alguma alteração nesse curso para evitar esse transbordamento ou que o transbordamento cause tanta dor de cabeça? Ô, Fábio, em 2021 foi uma das maiores enchentes vividas pelo estado do Acre. Muitas famílias foram retiradas das áreas alagadícias, mas outras famílias habitam a região. E como no ano passado a enchente foi de menor proporção, esses locais já estão todos habitados e a Defesa Civil já faz um monitoramento e também faz esse levantamento para ter uma contabilidade de quantas pessoas podem ser afetadas por essa possível enchente que deve atingir o estado do Acre. Lamentável mesmo a gente viver essa expectativa, né? Porque realmente, entra ano e sai ano, esse problema pode surgir. Pelo visto, vai novamente, as chuvas vão vir com força, né? E pode ter novas ocorrências de transbordamento do rio Acre. A população tem acesso a uma espécie de contato direto com a Defesa Civil em caso de ocorrência? A Defesa Civil disponibiliza dois números da 0800 para as pessoas ligar em caso de desmoronamento e também em mar, nas áreas alagadícias. Mas já existe também um plano que mapeou todas as áreas alagadas. Como a alagação acontece praticamente todos os anos aqui no estado do Acre, a Defesa Civil já tem aquelas áreas que são as primeiras atingidas quando o rio Acre atinge a cota de 14 metros. E muitas dessas famílias são pessoas de baixa renda e que, na maioria das vezes, é levada para os abrigos públicos porque não tem casas de parentes próximos ou também outros locais para ficar durante esse período de enchente, Fábio. Essimairo Carvalho, direto de Rio Branco, muito obrigado pelas informações, parabéns pelo estado, pela capital, que eu conheço muito bem aí, parabéns pelo trabalho também. Agradecido, boa tarde. Boa tarde, Fábio, e até a próxima.